250, Fabrício. Você acha que ultimamente vale a pena comprar conta ou não? Depende de quem, cara. Eu, quando eu vou pegar a conta, eu pego de amigo meu só. Que eu conheço, tá ligado? Tando mais de jogar com Cheitec Coach do que cop. Ah, tipo assim, ó, conta que tem cop, tá ligado? Mas, porra, eu vejo 16 balinhas na coach, tá ligado? Eu não resisto, velho. Ele não vai vir. Boa, mano, boa. O cara é nerd e não gosta que nerda contra. Estranho. Esse cara é o da 12. Ah, eu subi em cima da C4, cara. Que jogo feio do cara. Tô com medo dos caras. Ah, já morreu já. Ele vai abrir e dar um pulo. Ele vai abrir pulando aqui, ó. Se ele não tiver miado, né? Aí tá miado, aí não vai vir, não. Caralho, o cara jogou safe, filho. Brabo, brabo, maninho. Ah, vou pegar esse moleque passando de 12,5, cara. O cara tá achando que a vida é um morango, filho. Vou pegar esse cara meio costa aqui, velho. Ele tá... Ah, tá os dois, será? Trolei. Caralho, trolei, velho. Sim. Nesse evento 9 vale a pena pegar qual item? A WM é o Barret, cara. 99 dessa mula. Eu sei que tu vai abrir aí, seu lerdão. Ei. Abre atrasado, horrível, nojento. Salve, Thiago. Caralho, o meu time é muito burrinho, cara. Aí eu jogo safe e os idiotas ficam telando o bagulho, tá ligado? Aí, ó, peguei vantagem de novo. Um já morreu pra 12. Não sei como esse cara morre pra 12. O cara tá 5 pra 10, cara. Se não for bot do outro time, não sei o que é essa porra. Agora que eu tô com medo de vir me quimba aqui, cara.
procurando o ZP mais barato aqui, a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. F total. Fuck you, bro. Fuck you. Será que ele não... Olha, eu dei HS nesse cara, hein? Isso aqui, a única coisa que limita o meu computador de ser, tipo... Caralho, filho, não tem... Cara, a mira, velho. Vai se fuder aí. Olha a porra da mira, cara. Dá a volta à praça, filho. Essas pessoas se arrependem? Não sei. É tipo assim, é um bagulho que eles estão vendo que eles estão gostando. Eles vão lá e depositam dinheiro porque eles gostam da parada. Um jogo é a mesma coisa, pelo menos ao meu ver, manja. Tipo, se a pessoa gosta da parada e tal, mano, o que impede ela de investir, tá ligado? Porque, tipo, ela tá demonstrando que ela gosta da parada e tá ajudando meio que a empresa. É assim que eu penso em depósito de jogo. Agora a mesma coisa, os caras chegam aqui na minha live e ficam, vale a pena pôr ZP? Cara, você tem que ver se vale a pena pôr ZP pra você, cara. Você se diverte com o jogo, o dinheiro é seu, você tem condição pra fazer isso, não vai te atrapalhar em nada. Coloca, tá ligado? Agora quem sou eu pra falar o que deve ou não fazer? Manja? Vai dar uma merda desse CCA. Meu Deus, cara, vai ficar travando a parada mesmo. Granada, eu escolho você. Cuidado com o flash. 24. Caralho, cara, esse cara tá muito espertinho pro meu gosto, cara. Porra, tá maluco? Ele é o único cara que marca bonitinho o bagulho. Fumaça nele. Tô ansioso pra ser meu inscrito. Tem como eu pegar 100 mil com crossfire hoje em dia não, mano. Tem hora que tu puxa a copy, quando pode usar M4. É porque minha copy recarrega automático.